Fala galerinha do YouTube! E aí, tudo bem com vocês? Pois é, estamos aí para mais um final de dia, né? Mais um sábado que nós vamos vencer, mais um sábado que passa e mais um dia que nós podemos dar aí como vitorioso nessa nossa caminhada, nessa nossa jornada. Às vezes você tá aí cansado, né? Terminando o seu dia, né? Achando que tudo foi em vão, achando que você não conseguiu, mas eu vou falar uma coisa para você. A luta é assim, a guerra é assim. Tem dias que realmente nós ficamos mais cansados, tem dias que realmente nós temos vontade de desistir e não seguir em frente, mas são esses dias que nos deixam mais fortes, né? Afinal de contas, bons soldados são formados nesse tipo de tempo. Se as coisas fossem muito fáceis, talvez nós não estivéssemos tão preparados para enfrentar esses dias que realmente vêm aí para bater de frente, esses dias que vêm para nos provar e provar o tamanho da nossa força. Então, como um bom guerreiro, como um bom soldado, continuaremos de pé, lutando ali pela nossa liberdade, lutando por aquilo que nós tanto sonhamos. Não importa quanto tempo demore, mas um dia chegaremos lá. Então, galera, é o seguinte: hoje estamos aí com o mercado de criptomoedas, né? Com um valor, né? O seu market cap aí acima de 2 trilhões de dólares. Nesse momento, o mercado de criptomoedas alcança o valor de 2 trilhões, 4 bilhões, 335 milhões, 610 mil, 824. Você vê o Bitcoin aí agora lateralizando na casa dos 44 mil dólares. Conseguiu romper os 42, conseguiu romper os 43. E agora rompe os 44, apontando para cima. Ethereum também, 3.128 dólares, acumulando 6,22% de alta nos últimos 7 dias. E o BNB, que não poderia faltar, em 414,77, né? Estava esses dias amargando lá na casa dos 370, e agora subiu aí para casas acima dos 414. E quando eu vejo ali, né, essa capitalização de mercado subir acima dos 2 trilhões, eu torço para que ela continue e se confirme essa alta do mercado. Mas o que eu trago para vocês hoje, gente, é uma notícia muito boa aí para Shiba Inu, pelo menos para tentar segurar Shiba Inu. No final de tudo isso, eu não sei se dará bom, né, como a galera fala aí, para Shiba Inu. Eu não sei se todas essas parcerias, tudo isso aí que acontece, né, será bom para Shiba Inu, mas eu tenho certeza que para o mundo será bom, porque o mundo inteiro está sendo inserido aí no mercado de criptomoedas, está aprendendo o que é criptomoedas e fechando parcerias com diversas criptos, né? Isso quer dizer que deixaremos o velho mundo para trás. Mas olha a notícia aí, galera. Veja como o Shiba Inu está entrando no mundo da medicina. Foi parar no hospital, né, galera? Shiba Inu hoje. Shiba Inu Shiba tem levado seus investidores para uma ampla gama de indústrias: comida, moda, imóveis e agora remédios. Com várias parcerias já em vigor, o ativo continua a conquistar novos negócios. Em um caso semelhante, o Shiba conseguiu uma vaga em uma clínica na Venezuela, né? Shiba agora até nos hospitais está marcando ponto. Xander Shiba destacou que a Canaan, clínica que está em cena há mais de 16 anos, decidiu agora aceitar Shiba Inu para pagamentos. O Shiba não foi o único ativo aceito pela plataforma, de acordo com um porte recente de criptomoedas como Dogecoin, Ethereum, Bitcoin, Solana, Binance Coin, BNB, né, Cardano e algumas outras foram aceitas pela clínica. É o que eu falo para vocês, galera, tem muita gente de olho em Dogecoin, BNB e Cardano, tudo pelo que tem, tá vindo por aí. Eu tô falando pra vocês, olha, vai vir uma onda muito boa aí, na minha opinião, para o BNB, para Cardano e para Shiba Inu, né? Cardano, no meu ponto de vista, é uma gema maravilhosa com, digamos assim, casos de uso que realmente farão muito sucesso aqui fora, né? Sei que tá há muito tempo aí, a galera tá falando que tá devagar demais, mas é aquele negócio, né? Tá devagarzinho, devagarzinho, quando você vê essa criptomoeda, esse criptoativo explode, né, galera? Você vê aí agora a propaganda da Canaan, né? Falando aí, né, que aceita as criptomoedas, né? Como vocês podem ver aqui, olha só, galera. Elas falando que aceita agora as criptomoedas, né? Eles têm aí essas criptomoedas todas, né, galera? Muito interessante isso aí. Vamos descer aqui, ó. A inclusão da Shiba Inu faria da Canaan a primeira clínica a aceitar altcoin para pagamentos. Aí agora você pode comprar churros com Shiba Inu. Depois de hambúrguer, Shiba Inu parece estar explorando a comida mexicana. Um restaurante chamado Churreria La Antigua, né? A Churreria La Antiga, né? Na Espanha, está ajudando o movimento da altcoin ao aceitar o Shiba para pagamentos. Olha só que legal, galera. Mais um restaurante também aí dentro do, digamos ali, do
portfólio aceitando Shiba Inu. A revolução da moeda meme deu origem a Shiba Inu Shiba, o ativo conseguiu atrair imensa atenção de todo mundo. As baleias do Ethereum também faziam parte desta lista, pois estão gostando, né? Gastando, na verdade, e gostando também, né? Com a altcoin há mais tempo, que é a segunda criptomoeda mais acumulada por elas. Mais recentemente, uma baleia Ethereum fez uma compra monumental de 200 milhões de token Shiba. Aí vocês veem a movimentação, né? Segundo a Whale States, né, galera? Então, como as coisas estão dessa forma, você vê aí, né, que hoje o preço está estagnado na casa 24. Você vê que o volume de negociações caiu pela metade. Isso quer dizer que não está sendo vendido, não está sendo comprado, né? Aquele volume grande de negociação que ontem já havia caído, hoje caiu um pouco mais. Então, nós poderemos ver essa lateralização aí de Shiba Inu durando um pouco mais. Esse gráfico aqui embaixo, conforme vocês podem ver, ó, é o gráfico aqui do market cap de Shiba Inu nos últimos 7 dias. Ó, vocês veem aí que aponta para cima. Tivemos ali um fundo na casa dos 12 bilhões, né, 310 milhões, e hoje estamos apresentando ali o seu market cap de 13 bilhões e meio praticamente. Então é uma boa, né? Vamos ver no que vai dar isso. Não tenho certeza no que vai dar, né? Que eu não tenho bola de cristal, porque se eu tivesse bola de cristal, aí sim vocês veriam como seriam as coisas. Mas eu consigo, sabe, olhar para a frente e observar algo me dizendo que existe coisa boa vindo por aí. Não só de Shiba Inu que eu falo no geral da nossa vida, eu falo no geral das criptomoedas. Mas temos que acreditar e lembrar, galera, não vai cair do céu. Não vai cair do céu. Nada cai do céu a não ser que chuva, né? Chuva, às vezes cai meteoro, essas paradas aí, entendeu? Mas vou falar uma coisa pra vocês. Dinheiro sim, cara, é difícil cair do céu. Então a gente tem que correr atrás, tem que fazer por onde. Não é que você vai, ah, vou fazer isso aqui e vou ficar melhor. Não, não é dessa forma. É muita luta, é muita batalha que você passa para alcançar. Porque aí no final você é recompensado ali pelo seu esforço e dedicação. Tá bom, galera? Deixo para vocês aí um forte abraço e até o próximo vídeo.